Francisco, my father's army is broken, and the Aragonese approach Toro. We must defend the city! Sao Jorge! They will find their courage. The soldiers report the Duke of Alba and Cardinal Mendoza are patrolling nearby. Capturing them would fetch a large ransom. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Ao seu dispor. Quais são as ao vossas seu, ao ordens? Ao seu dispor. Farei loué. Correto. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Sim. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Quais são as ordens? Quais são? Entendido.
Ao ser a serba. Ao ser Quais são as portas? Ao ser de Quais são as vossas ordens para ele? Thank you.
as armas! Of Isabella still divides Zamora. Wait,
Quais são as vossas ordens? Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim, entendi. Quais são? Quais são as vossas ordens? Sim. Entendido. Minerar. Construir. Minerar. Entendido. Farei-lo-ei. Cortar-me. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Farei-lo-ei. Atacar. Quais são as vossas ordens? Olá. Farei-lo-ei minerar. Olá.
Estou sim. pronto. Ao sim, expo. Construir. Quais são? Sim, sim, sim. Entendido. Sim. Sim. Sim, sim. Sim. Vossas ordens. Mordei. Observação. Vossas ordens. Parei do way. Minha. Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim, farei o way. Ao sim, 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 farei o way. Avança. Farei o way. Atacar. Sim, farei o way. Sim, entendido. Atacar. Farei o way. Avança. Entendido. Sim. Sim. Farei do way. Por dia ao seu dispor. Quais são? Entendi. Farei, sim, farei do way. Sim. Entendi. Quais são? Ao seu dispor. Ao seu dispor. Sim. Estou pronto. Quais são as vossas ordens? Entendido. As armas. Avançar. As armas. As armas. As armas. Observarei o seu respeito. Ao seu respeito.
Attack!
Avançar. Avançar. Sim. Azerbaijan.